Área Sobrenatural. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Na verdade, fazendo abertura aqui no meio da estrada. Para quem conhece, para quem curte, aqui é Invocação do Mal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Peço licença aqui do local. Bom, pessoal, cara, eu vou ser sincero pra vocês, sempre conto aqui do local, né? Porque sempre tem pessoas novas chegando no canal. Então, tem muita gente que já sabe da história aqui do lugar aqui, certo? Quando eu gravei pela primeira vez, tá? Que eu vi uma entidade sentada aqui, ó. Cara, foi espetacular. Pancadérrimo, certo? É um lugar hiper mega pancada. Vocês estão vendo aí? Vou pegando atrás aqui, né? Não? Aqui, ó. Aí, ó. Cara, sem dúvida, lugar pancada. A última vez que eu gravei aqui, pessoal, cara, é só de eu contar, me arrepia. Cara, o braço enruga, que vocês não têm noção. Tá? Aquela entidade que eu vi ali na porta, a parte de cima me olhando, cara, aquilo foi uma coisa que ficou a semana inteira na minha cabeça, até agora, pra vocês terem uma ideia. Mas estou fazendo um retorno aqui, um lugar muito pancada, tá? Eu vou estar usando aqui o K2. Tá ventando um pouco, né? Tem um vento um pouco forte, que eu acredito que talvez deva estar pegando na câmera aí, fazendo, sei lá, não sei. Tá ventando, ok? Eu vou estar usando o K2 aqui agora, pessoal, antes de estar entrando no local,
certo? Eu vou explicar, tô com uma ideia aqui hoje, certo? E eu explico já já para vocês. Caso eu esqueça a explicação por alguma coisa, eu mesmo assim eu vou estar usando e fazendo. E é isso aí, espero que vocês curtam o vídeo e espero conseguir algo para vocês. Para mim usar o K2 aqui, pessoal, eu vou posicionar a lanterna aqui, tá? Vou mostrar o jeito que eu posiciono a lanterna aqui, deixa eu ver se dá para vocês verem. Olha isso, ó. Segurando ela aqui no pescoço, ó, tá? Aqui, ó. Pega a lanterna aqui, ó. Aqui, certo? E posiciono ela aqui no pescoço, igual o telefone antigo de fio. Ou o telefone mesmo, ok? É isso. Tá um pouco ruim aqui, viu? Não tá legal, não. É isso. Seu aparelho antes. Certo? Bom, o aparelho está ligado. Opa. Acho que tem um barulhinho aqui, pessoal, mas pode ser o... Opa, opa, você é louco? Rapaz, pisei em cima desse negócio aí, pessoal. Aí eu tive um sentimento ruim, não foi legal. Vou fazer o seguinte, pessoal, essa lanterna aqui tá me dando um trabalho. Vou ter um torcicolor aqui que você trouxe. Deixa eu pôr ela aqui, ó. Eu acho que fica bom também, a clareia, né? Ajuda. Assim eu fico mais livre pra estar mostrando pra vocês aqui, certo? Entre em comunicação comigo aqui, o que há no local. Eu sei que vós sabe da minha presença aqui. Se comunique comigo através desse aparelho aqui, eu peço. Entre em comunicação aqui. O meu nome é Ulisses Deadline. Se comunique comigo através desse aparelho. Opa, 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 rapaz, você é louco? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Quase que eu cuspi o coração fora agora. Deixa eu me acalmar aqui agora, que eu vou falar pra você. Quase que eu cuspi o coração. Saiu pela boca. É louco, rapaz, a voz agora tá até falhando aqui, vocês me desculpem. Foi uma surpresa muito grande aqui agora, cara, não imaginei. E o aparelho não houve um contato aqui, ó. Ele não veio a acionar. Ah, tá doendo até meu estômago aqui agora. Eu vou sentar um pouco, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, olha isso. Olha ele dando uns toques, ó. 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 Vocês viram? Ó. Mostrou um pouco, não mostrou? Acho que a câmera deve ter pego. Eu tô inverti aqui o... Aqui. É isso. Eu acho que a câmera deve ter pego, pessoal. Ele deu uns toques, tá? Tá desligando o aparelho aqui agora. E eu vou cair pra dentro, com certeza. Olha isso. Vocês viram? Olha isso, mano, olha isso, pessoal. Rapaz, opa, rapaz, olha. Ai, minha nossa, cara, não é fácil entrar num lugar assim, pessoal. Ai, que eu tô de blusa aqui, isso tá enrugado até as canelas. Olha isso pra vocês verem, ó. Olha isso. Eu peço licença aqui do local.
Ai, minha nossa. Opa! Ai, ai, ai. Ah, ai, arrepia tudo. Cara, eu tô enrugado até as canelas, pessoal. Vocês têm noção disso? Olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Escuta, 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 escuta. Opa! Ai, meu nossa! Rapaz, olha isso, pessoal! Ai, tá me embrulhando o estômago, cara! Aqui a temperatura é diferenciada, certo? Opa! Ai, minha nossa, olha aqui, pessoal. Cara, que sentimento. Pessoal, um sentimento aqui é muito forte aqui dentro. Eu gostaria que vocês se concentrassem. Se concentrasse, entendesse o sentimento que eu tenho aqui dentro, de um lugar desse, dessa forma. Cara, pra vocês terem uma ideia, eu tô conversando com vocês aqui agora, interagindo com o que há aqui no local. Minhas costas tá doendo de cara, pra vocês terem uma ideia, eu tô inteiro arrepiado. Como se tivesse um sentimento de algo aqui, ó, nesse sofá sentado aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia. Então o sentimento é aqui, ao mesmo tempo que eu olho pra frente, cara, e assim vai, cara, é impressionante, cara, E olha isso. E olha aqui, ó. Olha no chão. Olha isso, ó. Opa, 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 opa. Escuta isso, ó. Opa, cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, impressionante, olha aqui, pessoal. Olha isso. Opa. Opa, rapaz, escuta. Caramba, cê é louco! Olha isso, cara, eu nem vi isso subindo, cara. Pra vocês terem uma ideia, pessoal.
fazer o seguinte, pessoal. Eu vou fazer o seguinte, eu trouxe bastante velas aqui, tá? Eu vou estar fazendo um corte. Se algo acontecer, eu ligo a câmera novamente pra mim poder estar posicionando essas velas aqui, que são bastante velas que eu trouxe aqui, certo? Onde eu vou estar posicionando aqui. Eu explico pra vocês a intenção, certo? Uma vez me disseram, joga cal no chão pra marcar isso aqui, aquilo lá, caso passe por ali. Eu vou estar espalhando bastante velas aqui no local, tá, pessoal? Já volto. Caso aconteça, eu ligo a câmera bem rápido. Eu já posicionei as velas ali, tá, pessoal? Eu fiz um cercado ali no local, certo? E eu pensei em algo aqui, ok? O que eu pensei, pessoal? Eu posicionei aqui, ok? Deixa eu virar aqui o visor pra mostrar pra vocês. Posicionei a vela fazendo um cerco aqui, certo? Porque se vocês olharem, olha lá. Olha aquilo que aparece lá, tá vendo? Eu acredito que possa haver uma conexão aqui nessa parte com o restante da casa. Eu vou fazer o seguinte. Vou estar pegando aqui. Este caderno de desenho, ok? Posicionar melhor a câmera na mão para eu poder segurar outra lanterna aqui em cima. Eu peço licença aqui, cara, ele tá até colado, olha isso, rapaz. Peço licença aqui. E agora eu vou estar acendendo essas velas. Nem precisa. Acho assim, eu sou essa de testa aqui, que clareia. Eu vou estar acendendo aqui agora. E vedando esse pedaço. Estourar o isqueiro. Eu tentei ser o mais rápido possível em colar as velas aqui, tá, pessoal?
mais. Tem algo fazendo barulho lá, mas eu tenho que ser rápido aqui. Não posso demorar muito lá. De mostrar lá pra vocês, cara, precisa acender, ser rápido. Ser rápido aqui, eu quero dizer, pessoal, pra acender logo essas velas aqui. E olha isso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Opa, escuta, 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 escuta. Rapaz, e olha isso, pessoal. Cadê o negócio, cara? Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, cara. O meu nome é Ulisses Deadline. Cara, deixa essa câmera focar. Deixa ela focar. Isso, meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo, eu peço. Apareça aqui pra mim. Opa. Eu sei que vós estáis aqui me ouvindo. Cara, deixa essa câmera focar aqui, pessoal.
Eu sei que voz tá aqui me ouvindo. Oh, apareça aqui pra mim, demônio. Oh, ou que ex exista aqui no local. Oh, entre em cúmica. Cara, olha isso, pessoal. Cara, foi... Cara do céu. E olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Começando a chover, pessoal. Tô começando a cair uns pingos d'água aqui, ó. Olha isso, pra vocês verem. Cara, não é legal. Eu vou estar finalizando aqui, ok? É isso, até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural.